respeito. O mestre pro aluno se curva do mesmo jeito. Jiu-jitsu é mais que luta, é lição de vida. É amor pela integridade física. Olha ela como é linda, amarrando o cabelo. Parece uma heroína de um ano em frente ao espelho. Ela tem garra, se confunde na estrada. De repente se levanta, amarra a faixa, cumprimenta o oponente. Medita nos seus erros, supera todos eles. Volta pra luta, mas não fez isso, fez isso. Oh.